Olá a todos, seja muito bem-vindo ao canal Místico de Luz. Sou o Cigano Apolo e hoje estamos aqui reunidos para mais um tema. Essa pessoa será passageira em minha vida ou vem para ficar? Será que essa pessoa com quem você está conhecendo, está se envolvendo, irá permanecer em sua vida? Será que vocês irão ter um futuro junto? Vamos descobrir hoje, através da nossa tiragem e através do espiritual, com o auxílio da nossa rainha Maria Padilha. Laroê Maria Padilha, salve suas forças, salve sua energia. E temos aqui a nossa querida e amada Ciganinha Luara, Opichá Ciganinha Luara. Maria Padilha tem o deck dela mesmo e tem o baralho cigano representando a nossa querida Ciganinha Luara. Faça a sua escolha para que juntos possamos conseguir essa mensagem através do espiritual. Se essa pessoa realmente irá ficar na sua vida, será que vocês realmente irão ter um futuro junto? Vamos descobrir isso hoje. Então não perca tempo, faça suas escolhas. Ou se desejar, deixe que o baralho escolha você. Escuta as duas mensagens. Eu tenho certeza que uma delas irá caber perfeitamente em sua vida. E lembrando, na minha tiragem aqui eu posso tratar ele ou ela, porque eu trato de um modo geral. Peço a você para adaptar a minha tiragem em sua vida para que você receba a mensagem do espiritual para você neste momento. E se gostar da minha leitura, deixe um like. Se inscreva no canal, vou ficar imensamente grato a todos vocês. Combinado? Vamos estar dando início então à nossa tiragem. Vamos iniciar a nossa tiragem com o nosso baralho da Maria Padilha, Laroê Maria Padilha, que vai buscar no espiritual tudo aquilo que desejamos saber referente a essa pessoa amada. Se ela irá permanecer na minha vida ou será apenas passageiro todo este envolvimento? Minha amiga, meu amigo, para você que escolheu o nosso baralho da rainha Maria Padilha, aqui Maria Padilha vem dizendo que essa pessoa com quem você conheceu tem muito pouco tempo que vocês estão se envolvendo e denota que vocês têm uma química muito grande, tá? Vejo as coisas acontecendo entre vocês muito rápido. Maria Padilha vem alertando para você pisar um pouco no freio em questão ao seu sentimental, tá? Vejo que você está se entregando demais a essa pessoa e tudo isso está acontecendo muito rápido. Eu vejo que essa pessoa está passando por uma certa dificuldade financeira, tá? Está tendo uma transformação no seu profissional que está mexendo muito com a cabeça dele, tá? E vejo que essa pessoa já tem um certo tempo que ela está sozinha, que ela não está relacionando sério com ninguém, tá? Vejo que essa pessoa ela tem um certo trauma de relacionamento. Todos os relacionamentos passados dele, quando as pessoas tentavam firmar algo mais sério com ele, ele acabava escapando, fugindo de algo mais sério. Por isso que a Maria Padilha vem dizendo para você frear um pouco, tá? Não se entregar demais, não demonstrar demais os seus sentimentos para essa pessoa, tá? Veja que essa pessoa ela já tem um carinho por você. Eu vejo que já existe um carinho por você. E ele está percebendo que você também tem carinho com ele. Ele está percebendo que você deseja algo mais sério com ele. Isso está deixando o mental dele muito confuso no momento. Eu vejo o mental dele muito confuso, como falei, em questão profissional, está mexendo muito com a cabeça dele, tá? Eu vejo que no momento, sentimento, relacionamento mais sério. Eu vejo através das cartas que ele não pensa no momento, tá? Mas calma, isso não quer dizer que vocês não tenham um futuro junto, tá bom? Vamos terminar de fazer nossa leitura. Como Maria Padilha vem dizendo, você está se entregando demais nesse relacionamento. Isso aí está criando um certo bloqueio e indecisão se ele realmente vai querer estar com você. Porque ele já percebeu o seu sentimento por ele e ele está com medo de te machucar. Ele está percebendo que tudo
está acontecendo muito rápido na vida de vocês. E no momento eu vejo que ele está dando prioridade para as outras coisas, que seria a parte profissional dele e financeira, que estão bastante abalado. Nas cartas vem dizendo. Então a Maria vem te orientando, você ir com mais calma, você não demonstrar tanto sentimento assim para o ser amado, tá? Para você agir com mais inteligência nos seus caminhos amorosos em referência a essa pessoa com quem você está se relacionando, tá? Nessas horas você vai ter que ser muito madura e até mesmo ocultar um pouco dos seus sentimentos para que essa pessoa permaneça na sua vida, tá? Você vai ter que ir conquistando essa pessoa aos poucos, acostumando essa pessoa novamente a ter um relacionamento. Como eu falei, já faz um certo tempo que ele não tem um relacionamento sério com ninguém, tá? É um cara que ultimamente, não quer dizer que ele seja assim, mas ultimamente ele não anda ligando muito para muita coisa, sabe? Muitas coisas negativas vêm acontecendo na vida dele que ele já está meio que, sabe, deixando as coisas fluir, não está se preocupando tanto, porque ele está até mesmo com medo, porque quanto mais ele mexe em algo, mais acaba estragando, porque ele está passando por uma fase de transformação, aonde é normal a pessoa estar negativa nesse período, tá? É muito importante. Quando você vê que está muito negativa, os caminhos estão fechando muito, tá? Chamar sua moça, chamar seu guardião, tomar um banho, escutar um mantra, acender uma vela para eles, para ver se as coisas passam a desandar, tá? Porque se está passando por uma transformação, é natural que os caminhos fechem, é o caso dele, tá? E você entrou na vida dele como um porto seguro, por base de sentimento, porque ele está se sentindo acolhido por você, ao mesmo tempo ele está com medo de te machucar. Então você vai ter que saber caminhar nisso aí. Você vai ter que guardar um pouco do seu sentimento, guardar um pouco do carinho que você tem por essa pessoa, para você mesmo. E tentar não demonstrar tanto, não ter cobranças, não entrar em assunto de relacionamento, deixar as coisas fluir naturalmente, para que vocês possam entrar numa fase nova de transformação e possam estar juntos em uma relação como você deseja. Mas para isso você tem que ir com muita calma e com muita paciência em questão dessa pessoa, tá? Porque se ele vê que ele está ficando amarrado em alguém, ele vai tentar escapar. Então você vai ter que ir conquistando ele cada vez mais, fazendo ele gostar cada vez mais de você, porque ele já percebeu suas qualidades. Por isso já existe um certo sentimento entre vocês, existe já uma química positiva entre vocês. Então você só tem que deixar as coisas fluir naturalmente e sem cobrança. Maria Padilha vem dizendo, sem cobrança, sem entrar em assunto de relacionamento, não ficar contando coisas de relacionamento de passado seu, tanto seu quanto dele. Na hora que ele entrar com esses assuntos, você já corta, porque ele vai tentar entrar nesses assuntos para tentar deixar claro para você que no momento ele não deseja algo sério, tá? Mas a Maria Padilha vem dizendo que vocês têm futuro se você saber agir dentro desse relacionamento. Agir com esperteza, com sabedoria, ir conquistando, não demonstrar ciúmes, não demonstrar que você realmente quer estar com ele. Ele tem que perceber isso logo, porque isso vai atrair ele cada vez mais para você. Cada vez mais ele vai ter mais desejo de estar com você. E as coisas já vão começar a fluir naturalmente. Vocês vão entrar num relacionamento naturalmente, aonde estará muito positiva a união de vocês. Para ele será algo até novo, aonde ele vai valorizar muito na hora que entrar realmente em um relacionamento. Vejo que muitas manias erradas que ele tinha vão ficar para o passado. Vejo que ele vai se tornar uma pessoa muito mais madura. Você vai causar toda essa transformação na vida dele. É isso que o espiritual também espera de você. Você está em uma missão, e uma missão de amor, aonde você entrou na vida dessa pessoa para trazer a transformação, para que essa pessoa seja uma pessoa melhor com ele mesmo. É isso que ele está precisando, tá? Essa pessoa estava andando muito largada por aí, tá? Eu vejo ela muito sozinha, é uma pessoa que é afastada de família. Então você vai entrar na vida dessa pessoa e vai causar transformação, como já está tendo. Você só está sendo falha porque você está demonstrando demais o seu sentimento.
E Maria Padilha vem dizendo para você não demonstrar seu sentimento agora, para você segurar, para você agarrar isso que você sente e guardar para você mesmo agora. Não ficar tão carinhosa, não ficar ligando demais, não ficar pressionando com ciúmes, tá? Você ainda não está em um relacionamento. Você está construindo a base do seu relacionamento. Então a chave disso tudo está nas suas mãos e na mão da sua moça. Que ela sim vai te acalmar, ela sim vai te dar caminho, vai te dar sabedoria de como você tem que agir. Porque isso aqui é uma mensagem do espiritual trazida por uma pombagira. Tá? Maria Padilha busca com a sua pombagira tudo aquilo que você precisa escutar. E se você está aqui nesse vídeo hoje, não é à toa. Sua pombagira quer comunicar com você, porque ela não quer que você erre na sua vida amorosa. Ela não deseja isso. Ela deseja que você esteja com alguém que você realmente gosta, que é essa pessoa. Essa pessoa entrou na sua vida, você vai ter que fazer transformação na vida dela. Com seu caráter, com a sua sabedoria, com a sua energia principalmente. Então você vai ter que ter um jogo de cintura ali, ó. Vai ser uma missão, porque vai ser para você também uma transformação de mudança positiva. Porque nos outros relacionamentos você se entregava demais. E isso acabava espantando as pessoas de próximo a você. Porque um homem maduro, ele não entra num relacionamento pensando em um relacionamento físico, firme. Ele entra porque ele se sentiu atraído, porque ele gostou da sua conversa, gostou de você. Aí começa o envolvimento todo. Só que você é uma pessoa de um coração muito grande, você se entrega demais. E isso acaba assustando as pessoas. E elas acabam não estando em um relacionamento com você como você deseja. Maria Padilha fala que você não está errada, porque você vai ter a hora certa de soltar todo esse amor, todo esse carinho. Porque eu vejo que você é uma pessoa assim. Mas no momento você tem que segurar. Porque essa pessoa com quem você está se relacionando, ela precisa muito de você. Ela precisa muito que você escuta ela. Ela precisa muito escutar suas palavras também. Já está na hora dessa pessoa dar um rumo na vida dela positivo. Como eu falei, não podemos julgar ele porque ele é sozinho. É uma pessoa que é afastada da família. Então ele depende de você para criar essa estabilidade, para trazer essa energia de novo de família, onde ele vai se sentir acolhido com você. E vão ter um futuro muito, muito bonito, muito positivo. Se você agir da maneira que a Maria Padilha está falando para você. Ela quer que você entenda que você tem que segurar um pouco o seu sentimento. Não pode haver cobrança, não pode haver ciúmes, não pode haver, no momento, conversas de relacionamento firme, tá? Aqui, Maria Padilha vem dizendo que é mais fácil você se envolver mais com ele, dando caminhos profissionais para ele, porque eu vejo que você é uma pessoa muito sábia nesse quesito. Você vai conseguir dar caminhos para ele, em questão profissional, e vão dar muito certo juntos, você pode ter certeza. Pede a sua pombagira, o seu Exu guardião, para que dê sabedoria para você nesses momentos. Porque eu sei que é difícil segurar. Quando você está com a pessoa, você quer se soltar. Você quer ser você mesma. Libertar esses sentimentos todos. Só que no começo, agora, com essa pessoa com quem você está se envolvendo, tenha calma, tenha sabedoria. Sua pombagira vai te dar sabedoria. Tá? Descarrega um pouco o corpo, toma um banho da sua guardiã. Firma uma velhinha para ela, escuta o mantra na hora que você for dormir da sua guardiã, que você terá sabedoria de como agir na sua vida amorosa. E se você não sabe quem é sua pombagira, porque é muito importante você saber quem é, você chamar pelo nome, você tomar o banho certo, acender a vela no horário, no dia certo para sua moça, para você criar uma conexão a mais para que ela possa te dar caminho. Se você não sabe quem é sua moça, quem é seu Exu guardião, entre em contato conosco pelo número de WhatsApp. Vamos te passar banho, quem é sua moça, iremos olhar tudo no búzio, chamar a energia dela para a mesa. Vamos te passar tudo perfeitamente, você não vai precisar estar dentro de um terreiro para poder agradar sua moça, não vai precisar confiar em nenhum pai de santo para poder agradar sua moça ou seu Exu. Vamos te passar tudo perfeitamente, combinado?
Minha amiga, meu amigo, entenderam a mensagem da nossa rainha Maria Padilha? O que ela quis transmitir para vocês? Para vocês ter calma e sabedoria nesse relacionamento, não se entregar demais, não ter cobrança, não sugerir relacionamento no momento. O seu amado ou sua amada está passando por um momento um pouco conturbado em vida profissional e financeira. Então esteja ao lado para apoiar e não de cobrar, para que vocês possam ter um futuro junto, porque Maria Padilha diz que terá sim, se você escutar todas as palavras dela aqui dito na mesa. Combinado? Essa foi a nossa mensagem do espiritual com a nossa rainha Maria Padilha. Laroê, Maria Padilha, salve suas forças sempre. Gratidão pela sua energia aqui na mesa. Agora vamos estar dando início à nossa tiragem com a nossa querida e amada Ciganinha Luara, com o nosso baralho cigano. Ciganinha Luara, essa pessoa será passageira em minha vida ou vem para ficar? O que você e a espiritualidade têm a dizer sobre esta pergunta? Para vocês que escolheram a Ciganinha Luara, essa pessoa será passageira em minha vida ou vem para ficar? Ciganinha Luara, de cara, já vem falando que vai ficar na sua vida. Vocês vão ter um futuro próximo. Mas, para isso, você terá que agir com muita tranquilidade e muita paciência. Não sei se você sabe, algumas de vocês devem saber e outras não. Mas vão ficar sabendo agora o que eu vou falar. Essa pessoa, ela está amarrada amorosamente com outra pessoa. Existe uma outra pessoa na vida dela. Eu sinto uma energia familiar que causa bloqueios nessa pessoa dele estar completamente a você da maneira que você deseja. Tá? Vejo que vocês já estão se envolvendo, já tem um certo tempinho. Tá? Vejo algumas confusões e desgaste no relacionamento de vocês. Tá? Vejo que esse relacionamento está marcado com muitas indecisões de ambas as partes. Tá? E com muitas incertezas do que virá acontecer neste relacionamento, tá? Vejo essa pessoa amada, ela amarrada de certo modo com a energia familiar, tá? Que está travando essa pessoa de movimentar da maneira que ele deseja movimentar até você, tá? Vejo que existe desejo de estar com você, mas essa situação para ele tá sendo muito difícil. Está sendo muito difícil porque ele não está sabendo como lidar com tudo isso. Tá? Tudo aconteceu na vida dele muito repentinamente. Tá? Vejo que ele estava muito sozinho, muito abandonado, vamos dizer assim, na vida amorosa, aonde ele buscou refúgio com você. E você soube acolher ele, você soube dar o carinho que no momento ele desejava. Ele se sentiu acolhido com isso tudo. E isso fez mexer muito com os sentimentos dele. Vejo que ele já não acreditava mais no amor antes de te conhecer. Por toda a mágoa que ele estava vivendo atualmente na vida amorosa dele. Tá? Eu vejo que essa vida amorosa dele, os pilares dessa vida amorosa que ele está tendo com essa outra pessoa, o alicerce disso tudo é o financeiro. Vejo que não existe o amor ali. Vejo ele até mesmo cansado, de certo modo, dessa vida que ele está tendo. Para ele, o financeiro jamais não importa. Ele está desejando ser feliz com alguém que realmente ele venha gostar, que no caso é você. Vejo o coração dele muito mexido por você. Tá? Houve muita química entre vocês, que fez aflorar cada vez mais essa vida amorosa entre vocês dois. Tá? Vejo uma comunicação muito positiva, ao mesmo tempo eu vejo um desgaste muito grande. Tá? Porque eu vejo cobranças da sua parte, que muitas dessas cobranças ele não tem a resposta, ele não sabe o que falar para você para não te machucar.
Você fica impondo que ele tome uma atitude da noite para o dia. E não é assim que as coisas funcionam. Não é assim que as coisas têm que funcionar no momento entre vocês. Vejo que a atitude será tomada. Vejo que a atitude aqui será tomada e será muito positiva. Mas para isso você precisa ter calma. Você precisa entender também o lado dele. Porque a vida dele realmente está muito amarrada. Eu vejo muita energia familiar e energia de uma outra pessoa, tá? Que é compatível para esse conjunto de energia. Provavelmente ele deve ter uma mulher e filhos, que de certo modo bloqueia ele dele jogar tudo para cima e se movimentar até você. Vocês terão um futuro amoroso juntos. Isso é certo. Porque eu vejo aqui, ó, que ele não vai sair da sua vida. Tá? Eu vejo que ele buscou tudo isso para poder estar com você. E ele irá tomar as atitudes positivas no momento certo. Porque vejo energias de criança envolvida nisso. Ele não pode jogar tudo para cima, porque pessoas dependem da energia dele, do carinho dele. E eu vejo que ele tem muito apego por essas crianças, que bateu bem aqui do lado do sentimento dele. Então eu vejo que você terá que ter uma paciência, tá? Vejo que terá que ter uma paciência para trazer essa transformação. E bate aqui que será uma transformação muito positiva, que irá acontecer no momento certo, na hora certa, que é para você ter calma. Ele está se movimentando da maneira que ele pode para tentar trazer essa transformação até você. E isso vai acontecer no momento certo, na hora certa. Vejo aqui, ó, muitas pessoas próximo a ele apoiando esse relacionamento com você. Porque muitas pessoas conheciam a vida que ele estava levando. E quem gosta dele realmente, vê que ele não estava feliz. Eu vejo que você terá muito apoio de pessoas próximas a ele, que vai apoiar muito o relacionamento de vocês. Porque vai ver a evolução dele, vai ver que ele está uma pessoa mais feliz, está uma pessoa mais satisfeita com ele mesmo e com a vida que ele está tendo. Eu vejo que na vida dele tudo foi movido muito a financeiro. Vejo que ele foi uma pessoa muito focada em financeiro. E nesse caminho, ele acabou conseguindo pessoa igual ele naquele momento que ele estava vivendo. Porque era um momento de ganância, era um momento que ele queria evolução material. E a pessoa que estava, que ele conheceu na época, queria a mesma coisa. Por isso que eu falei que o relacionamento deles, o alicerce do relacionamento deles, foi o financeiro. Então não houve amor. Não houve amor nesse relacionamento com quem ele está, com quem ele se envolveu. Vejo que ele já teve a conquista financeira que ele desejava. Agora ele quer desfrutar o amor, o sentimental. Ele quer cuidar do sentimental dele. E eu vejo que ele é uma pessoa que se sente muito bem ao seu lado. Tem muito companheirismo. Mas você precisa entender que as coisas não funcionam da noite para o dia. Principalmente quando tem criança envolvido. Você terá que ter paciência. Veja que você terá uma química boa até mesmo com os filhos, porque será bem aceita. É algo que o espiritual está trazendo para a sua vida. É algo que a sua moça está cuidando de trazer para a sua vida. Talvez não seja o que você desejava, um homem compromissado, um homem com filho. Mas foi o que o espiritual conseguiu para você. Porque sabe que vai te completar. Olha o sentimento que você tem por ele. Olha o sentimento que ele tem por você. Isso não vai acabar. Não vai acabar, porque ele não vai deixar acabar. Ele é um homem muito sábio. Um homem muito maduro. Por isso que eu te falo, confia nele. Dá esse voto de confiança. Que ele não está fazendo nada com sua cara. Ele veio para ficar nesse relacionamento com você. Mas as transformações e as mudanças vão acontecer no momento certo. Aonde você precisa ter calma, saber agir com paciência, não cobrar dele, porque ele está buscando em você um refúgio sentimental. E você também, porque eu sei que a sua vida também não estava fácil. Então aproveita, vocês já estão juntos, vocês vão morar juntos, mas tenha paciência.
Tenha paciência, as coisas vão se organizar. Vocês vão conseguir estar juntos, vocês vão conseguir realizar o sonho de estarem juntos em um relacionamento da maneira que você deseja. Mas para isso tenha paciência. Não fique em dúvida se você deve seguir com ele, porque você vai seguir. É algo que você tem que receber com muito carinho, porque foi algo mandado pelo espiritual. Se não fosse essas amarras da vida dele, por qual motivo você estaria para estar desentendendo? Vocês não teriam outro motivo para estar desentendendo. Então tenha paciência, ele não está fazendo hora com sua cara. As coisas vão deslanchar no momento certo. Fica tranquila. Firma uma vela para o seu anjo da guarda, chama sua moça para te deixar tranquila. Porque eu vejo que para você não está sendo fácil tudo isso. Mas você, porque você não está entendendo o que está acontecendo na vida dele realmente. Eu vejo ele muito preocupado com o filho, com criança. Então vamos ter paciência. Porque até mesmo se ele está preocupado com o filho, se ele está preocupado com a criança, já demonstra que ele é uma pessoa muito boa. É uma pessoa muito boa, então agarre isso que o espiritual te mandou com muito carinho e cuida, amiga. Tenha paciência, que as coisas vão se transformar, vai evoluir positivamente, mas no momento certo. Isso é o que Ciganinha vem dizendo, que no momento certo tudo vai se encaixar. Tá bom? Meus queridos, minhas queridas, espero que vocês tenham gostado de coração da minha leitura. Como eu gosto muito de estar aqui transmitindo elas para vocês, através da minha rainha Maria Padilha e da minha querida e amada Ciganinha Luara. Espero que vocês tenham entendido toda essa mensagem. Guardem, meditem sobre isso. Eu tenho certeza que vocês vão buscar um entendimento onde vocês vão conseguir harmonizar mais ainda o relacionamento amoroso de vocês através dessas mensagens. Combinado? Meus queridos, ficamos por aqui. Agradeço muito a todos. Gratidão sempre. Obrigado por ter assistido o vídeo. Um beijo no coração de todos. Gratidão e até o próximo vídeo.